E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo e nesse vídeo lembro pra vocês uma partida do torneio Host Interno Edição 6. Isso aí, fique com o vídeo desses mestres, jogadores, diamante, mestre platino, qual seja que for a liga dele, que jogaram clean, guerreiros e lutaram pra conseguir a vitória. Mas não se esqueça, dê seu like, compartilhe todo aquele blá blá blá, blá pra ajudar o canal a crescer. Bora lá. Vamos ver como é que vai ser. Vamos só que você tá no clã, viu? Só o pessoal do clã pode precisar desse torneio aqui. Bora lá. Primeiro, o pessoal do clã também vale R$65, hein? O pessoal do clã vai. Três do clã vão sair com uma graninha boa no final do dia. Agora pra vocês. Você, Vitorino contra Micaías. Mapa Waterfall ou queda d'água. Vamos lá. Vamos lá. Cadê a música? Vamos lá. Aqui no canto superior, enquanto o superior representando os Zanks, nós temos um jogador. Ele é o Vitorino, que já começou com um queijinho bem fedorento, hein? E aqui no inferno nós temos um jogador, Micaías. E aí, Method, o que você espera desse jogo? Cara, vamos ver, espero muita ação aí, todo mundo indo pra cima do outro, hein? Um rushzinho de começo, depois vai um contra-ataque aí. Vamos ver como é que tá a esperteza do Micaías em relação a isso. O Vitorino que tem um histórico de fazer uns belos tiros, viu? Isso que eu te falo. Então, se eu não me engano, as últimas vezes que eu joguei com ele foi mais ou menos isso mesmo. Sim. Peraí, cadê o gás do Vitorino? Vá sem gás mesmo, Vitorino? Rapaz, Vitorino vai sem lubrificante, né? Hein? Ele tá tirando um forge pra segurar. Sim. Na verdade, Micaías, né? Tá tirando forge. E se esse cara vai ser atento? Vamos ver se vai ser atento e se... Mas com uma zaia pura sondinha ali pra segurar o oponente, hein? Ou não? Dá sondinha pra segurar o oponente. É, no fundo ele vai ter que fazer a mesma segurada que ele ia ter que fazer jogando normal, né? Porque não é uma. Não é um jeito padrão aí de defender isso. Vamos aqui pra você, portal do Benético tá saindo. E vai ser lá primeiro canhão de fóton. E segunda base já pro jogador, Vitorino, hein? Que tá. Parece que já tá usando trabalhador, né? Parece que já chamou a atenção do oponente só pra fazer uma reação dele. Que parece. Começando batendo ali, o Vitorino começa a bater. O rapaz, ele matar com os benéficos é um estrago bem grande, hein? O oponente. É, acho que dificilmente ele vai conseguir porque já tá saindo o Cannon, mas de qualquer forma ele tá bem na frente, porque já. Não só o Cannon, como a Adepta também. Já tá tirando uma Esp ali já por trás, então. Tá na frente. O Protoss tá bem na frente no jogo em relação ao seu adversário. Começou sim, é uma frente, deixa eu mudar a tabela aqui. Onde a tabela aí? Não, eu ia falar que na verdade eu achava que o Zerg tava na frente, tá, Gustavo? Porque ele já tá com uma ESP pronta ali, o Protoss acabou de começar, né? Tá tirando up de velocidade também, que vai ganhar mais controle aí pra poder segurar qualquer coisa. O Protoss tá indo pra consigo do Crepúsculo. Será que a gente vai ver mais Adepta ou vai pra mais Fanáticos? Eu acho que é mais Fanático porque tá tirando mais um de ataque. Qual é a relação do vaso de ataque em relação a isso? Acho que assim, na questão do Adept eu nunca vi, pra falar a verdade, alguém fazer o mais um ali pra fazer um ataque de Adept, mas o mais um Fanático, né, no Zia, deixa ele bem mais forte aí, tá tirando o velo de Zia agora. Isso aí. Primeiro método de cena da gente, perdendo, bora lá, como é que vai ser, vamos ver como é que vai ser contra o ataque do jogador Protoss, ao que tudo indica, vai fazer muito Fanático, e o Zang tá fazendo seu jogo macro, hein, viu que não entrou seu ataque, e foi pro jogo macro.
Se eu não tô enganado, o Fanáticos, quando ele faz mais um, ele precisa de. Ele precisa de um ataque a menos pra matar o Ling. Então, tipo, isso aí dá uma vantagem bem grande ali pra contra Ling. É, boa vantagem mesmo, hein? Não vou mentir. Matar no hit kill, não, tô brincando. Eu tô a hit kill também não. E toca de cucarate para o jogador Vitorino, hein? Assim como sua terceira base. Da base, incubadora, antro. E tá sendo aqui o segundo gás. Barata e extrator. A melhor coisa pra segurar seria Bane, só que eu tô achando que ele não percebeu que vai ser Fanáticos. Ele tá tirando Roach agora. E ele tem visão, esse detalhe, né? Ele tem visão. Porque olha só como tá bem pensado aqui esse zerando. Já vai avançando o jogador, hein? Vai matar, a sentinela vai matar, hein? Matou a sentinela. Nossa, não matou, ficou 2 de vida, zerando. Guerreiro, zerando. E vai avançando, ele vai com a série. Foca-se naquela incubadora enquanto a rainha tá batendo naquele fanático. Já viu ali o foco ali, só mudou o foco. Vão ali matando aquela incubadora, que é trabalho ali, tá correndo sério risco de cair. Baratas estão saindo pro jogador. Vitorino, hein? Se ele tivesse passado direto pra base, ele ia se dar melhor. É, só que ele não sabia, né, como é que tá o ponto. É. Perfeito. E agora já tá bem defendido o jogador Vitorino. E mais dois portais estão saindo, mais um de defesa terrestre. Vamos ver como vai ser o que dessa partida aqui. É, o próximo já tá tirando a terceira, eu entendo que ele tá em vantagem agora, viu? Uma vantagem bem grande. Tá. Tá mesmo, isso é verdade. O problema é que o Zug pode tentar um segundo ataque, o exército não esquece. O exército do Zug engana muita gente porque conta as rainhas também. Perfeito. E ele tá tirando multa, é a chance dele dar uma recuperada aí no jogo. Esse exército do Protoss pra segurar a multa... complicado, apesar de ter o Arcun ali, ele pode segurar, né, o Arcun pra segurar a multa na base, assim, é um pouco difícil, porque ele é lento, ele não passa no murinho ali, né, na porta, enfim. Melhor que o Arcun te passa um reto e deixou as multariscas à vontade. Olha aquele HT que acabou de cair, tá fazendo, meu amigo, olha ali a chance de matar aquela multarisca, de matar a multarisca. E o jogador Mikaela avançando com tudo, passando também na mão ali, como é que vai ser, muita gente tentando dar na defesa ali, avançar, mas a defesa do jogador italiano tá muito sólida, né? Pra caramba, hein? Defesa tá bom. Mais fanático aí, vamos ver. Tem mais fanático ali, e chega uma vontade da faca Grince, né? Fatiou, cortou, passou, e vai com esse ataque ato de lidar. Os seus oponentes vão ver ali como é que vai ser ali o jogo. Tira a base do jogador Zug, está saindo. E a princípio. Defendeu a princípio o jogador Vitorino. Bom, nada como ter multa, né? Só que agora tá vindo dois Arcun, aí ele tá até recuando agora. Olha que Arcun chegando, meu amigo, as mutalistas derreteram, hein? O problema é que as baratas estão chegando ali, mas ainda são aqueles arcontes. Tinha dado boa pro Mikaias, não tinha dado? É, eu acho que dava pra ele pelo menos levar mais esse arcon aí que recuou. Ou pior ainda, hein? Ele tá perdendo a chance de. O Vitorino tá perdendo a chance de levar uns probizinhos, né? É. E não pode cair isso aí não, o Mikaias, porque se encarar isso aí, basicamente ele vai pegar. Só acho que tá fazendo tempestade pro jogador Zug, essa tempestade aí não vai ser bem inútil, né? Tô falando isso aí. É, agora tá ficando complicado pro Vitorino. Mikaias já tá tirando quarta esp ali, indo com Stalker e Arcun. Stalker, muito forte essa composição. Ele podia tirar uma tempestade, né? Ou tirar mais um HT, não sei.
Ah, e esse é melhor ainda. Aqui. Seri, olha ali como é que vai sendo o avanço. Meu amigo Mutaris cantando direto pra morte ao encontro daqueles Argontos. Ali estão vendo dando muito grande ali. Pra base vai caindo. O jogador Zang tentando fazer os tragos que para o peixe. Ele matou aquele Argonto. Se aquela base não cai. E caiu a base e vai recuando ele. Mas que os Argontos não tem translação. O que acabou dando perdendo muitas tropas, hein? Vantagem do Protoss, mas o Zang tem muita tropa. Vê que o segundo ataque do jogador. O Zang. Achei que ele tentar levar aquela base, ele foi equivocado, meu, do Protoss. Ele tinha a unidade pra bater de frente e derrubar esse exército aí, meu. Sim. Mas essa é mais importante do que a base nessa hora, porque, e olha ali, mais uma dobra está saindo de recurso ali, já tendo ali tormentos que são a reação certa contra o oponente. Mas vamos ver ali como é que vai ser o ataque. O jogador Vitorino não tem nada de upgrade de exército, hein? Está fazendo uma diferença no jogo, não tá? Assim, tá fazendo diferença, os Volt não estão conseguindo ter muito efeito aí, impacto nas batalhas, não. Né? Tá engraçado isso. E mais tropas do jogador Doug estão avançando pra cima do seu adversário. Vamos ver como é que vai ser. Olha aquelas baratas avançando pra cima do seu oponente. Rapaz do céu. A dano tá pesado, hein? É, mas o Zerg tá indo com tudo ou nada, porque ele não tirou mais nenhuma ESP ali, né? Sim. O Zerg tem um mostrar que tá agressivão hoje, hein? Tudo bem que o próximo menino tá minerando as duas ESP que ele tem a mais, né? Sim. E mais um de ataque tá sendo do Protoss. E vamos ver aí como é que vai ser a reação. Bom, até agora o Mikael tá defendendo muito bem. Tá, e ele fazer um drop ali? Entendi o que ele tá fazendo ali. O Mikaias quer fazer um drop de tropas, né? Porque os anáticos serão ali parados. Ou ele só deu um rally point errado. É. Que você, olha ali o avanço ali. Matando agora o seu amigo, matando o trabalhador. Matou o Mikaias, hein? Ele vai ter que recuar ele, senão ele vai perder todas as baratas. Aquela bata vai cair, não tem o que fazer. Não matou 4 trabalhadores. E o Vitorino não se tocou ainda que o problema dele é o upgrade, né? Ele já tá 0-0 e o Mikaias tá 1-0-1, né? Vai ter. Vai ficar 2-1 o Mikaias, tá? 2-1. Aí não adianta reclamar que Arcum é forte. Ok, com dano todo pado, né? 1-0, olha você. Olha, meu amigo, aquele Arconte! Tá dando gigantesco. Quê? Ué? É isso aí, galera! Muito obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem, acompanhem o nosso canal pelo Facebook, sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau!